Olá, eu sou o Felipe, eu sou médico de família, sou teleconsultor aqui do Telesaúde Goiás. Eu peço licença para você antes desse vídeo começar, porque eu gostaria de convidar os profissionais, médicos e enfermeiros do SUS, que atuam na atenção primária no estado de Goiás, a utilizar o serviço de teleconsultoria aqui do Telesaúde Goiás. A nossa equipe de teleconsultores, ela pode te ajudar a tirar dúvidas de casos atendidos na rotina e do seu serviço e sugerir conteúdo atualizado sobre os mais variados temas aí no contexto da APS. Basta fazer o cadastro no site do Telesaúde Goiás e aguardar a autorização. Depois, solicitar a sua teleconsultoria. Aguardamos vocês! Olá a todos, eu chamo Danilo Maciel, sou médico de família e comunidade e hoje eu vim falar sobre prevenção quaternária. É um dos temas que eu mais gosto sobre. Ela não é exclusiva da atenção primária, mas eu acho que é um ponto forte dela. E esse material que eu trouxe, ele foi praticamente todo baseado no material que o Ministério da Saúde fez para o programa Mais Médicos. Então, eu também sou um tutor do programa Mais Médicos, lá nós falamos sobre isso. Achei o material bem interessante e resolvi fazer essa nossa aula baseada nele. Então, antes de a gente falar sobre prevenção quaternária, tem alguns focos, alguns conteúdos que a gente precisa ter uma boa sedimentação. Primeiro é que se é prevenção quaternária, é porque tem a primária, secundária e terciária. Então, prevenção primária, ela seria o quê? São medidas que a gente aplica a uma pessoa, num grupo de pessoas também, antes de ter alguma doença. Então, seria uma prova de evitar que a doença apareça. A gente tem a prevenção secundária, que já são um conjunto de medidas que a gente vai utilizar para tentar fazer uma detecção precoce e uma intervenção imediata para o controle de um problema ou uma doença, minimizando as suas consequências. E a prevenção terciária seria o foco na redução da maioria das complicações de uma doença ou problemas existentes por meio de um tratamento ou reabilitação. Esse foco, na verdade, é um conceito que foi desenvolvido por esses dois pesquisadores, né, Liebel e Clark. Então, a ideia seria mais ou menos esse do quadrinho. Então, na prevenção primária, a pessoa ainda não surgiu, não teve a doença. Então, digamos, a gente está pensando no diabetes. Então, quando você orienta o paciente a fazer atividade física, ter alimentação saudável, para não desenvolver o diabetes. Prevenção secundária, então ela já foi depois da doença, então a pessoa já desenvolveu o diabetes, mas às vezes ela não tem nenhum sintoma, ou seria nenhum tipo de problema. Então pode ser aquele paciente que, tá, você já fez as orientações, ele foi fazer os exames de check-up, hemoglobina glicada alterada, glicemia de jejum alterada, você vê o diagnóstico de diabetes, mas o paciente às vezes nem está sentindo nada. Então o seu foco agora é, tá, vamos controlar essa doença para não deixar isso virar um problema maior. Depois que começa a ter mais sintomas, mais um problema, aí já entra a prevenção terciária, né? Seria evitar que tenha uma sequela importante. Então, por exemplo, pensando no diabetes, essa pessoa saudável, orientação e estilo de vida para não desenvolver a doença. Desenvolveu a doença, medicação para não deixar ela virar alguma coisa mais grave, uma neuropatia, uma retinopatia, uma úlcera no pé. Ah, chegou a desenvolver essas complicações, então a gente quer que não isso não vire um problema mais grave ou até que leve à morte do paciente. A gente está pensando na terciária. Então teria essa escadinha para a maioria das doenças. Não vai ser o foco da nossa aula hoje, a definição desse outro pesquisador, o Geoffrey Rose, mas que às vezes a gente pode ouvir numa conversa ou num estudo, que seria outro tipo de prevenção primária, que seria a prevenção antes de ter algum problema. Então, por exemplo, o uso de estatina para um paciente que tem um colesterol alto para não deixar ele ter um infarto. E depois tem a prevenção secundária, que é depois que o paciente já teve esse problema, mas para tentar prevenir um novo evento. Então, por exemplo, o paciente às vezes era só hipertenso, não, nunca teve um infarto, você usa uma estatina para ele não tentar diminuir a substância. Ah, ele teve um infarto. Então você vai continuar usando a estatina, mas ele já entra com algum anticoagulante, alguma outra coisa como prevenção secundária, né, para evitar de ter um novo evento, uma outra complicação. Mas eu trouxe só para vocês saberem que existe, não vai ser o nosso foco hoje. O nosso foco é aquelas primeiras, daquela prevenção da primária, secundária e terciária. Então, como a gente tem essas três, aí entraria a prevenção quaternária.
que é o quê? É prevenir a hipermedicalização do cuidado e evitar intervenções desnecessárias, reduzindo os danos por meio de técnicas e práticas qualificadas e personalizadas do cuidado. Então, o conceito da prevenção quaternária, né, está intimamente ligado a um princípio da medicina, que é o princípio da não maleficência. Então, seria uma forma, digamos, de prevenir a iatrogenia, ou prevenir algum dano que alguma ação do profissional de saúde possa causar ao paciente. Então, seria mais ou menos esse quadrozinho para ter uma noção, visto como um profissional de saúde, como médico, né, como ele veria isso. Então, ele tem a prevenção primária, que é quando o paciente não tem enfermidade e também não tem nenhuma doença. Os dois estão ausentes. A prevenção secundária é quando não tem enfermidade. Então, às vezes, o paciente às vezes, não tem nenhum sintoma, nenhum problema, mas a doença já está presente. Então, a gente quer evitar que isso evolua para um quadro mais grave. A prevenção terciária, pensando talvez na reabilitação, ou seja, o paciente já tem a doença, já tem a enfermidade, a gente quer que isso não vire uma coisa pior para ele. E a prevenção quaternária seria o quê? Às vezes a enfermidade está presente. Então, às vezes o paciente que tem algum sintoma, tem alguma preocupação, tem alguma coisa, mas ele não tem nenhuma doença em si. Então, a gente tenta evitar que o nosso uso de alguma medicação ou algum exame necessário cause algum dano para ele, porque ele não tinha necessidade disso no primeiro momento. Isso é importante porque a gente tem esse conceito que eu disease monitoring em inglês, mas se fosse traduzir, talvez seria como tráfico ou marketing de doenças e riscos. Uma coisa que a gente pode perceber muito no dia a dia e está muito ligado à prevenção quaternária. O que seria esse fenômeno? É o fenômeno de ter uma fomentação de uma preocupação generalizada, indiscriminada e inadequada entre as pessoas da população geral, que são pessoas não doentes, sobre o eventual surgimento de uma doença que coloca em risco suas vidas ou a qualidade de vida. Então, tentar transformar uma pessoa sadia em doentes. Então, pessoas que consideram doentes e são assim tratadas pelos profissionais de saúde, mesmo que elas não sejam doentes no princípio. Então, transformando as pessoas, né, saudáveis em consumidores crônicos de intervenções preventivas. Isso pode ocorrer por meio de rebaixamento dos pontos de corte para um alto risco e flexibilização dos critérios diagnósticos de uma doença ou de algum transtorno, além de propaganda de tecnologias preventivas. Então, tal processo interfere na cultura da população do saber clínico e preventivo, aumentando a medicalização e de prevenção de seus danos. Eu trouxe um exemplo que foi essa semana agora, que seria essa notícia, né? Pressão 12 por 8 passa a ser considerado alto. Foi uma novas diretrizes, principalmente da Europa, que o objetivo deles seria o quê? Tentar mostrar que a pessoa não vira hipertensa do dia para a noite. Então, eles consideram ainda o diagnóstico de hipertensão 14 por 9. Mas o que eles quiseram dizer é que a pessoa, tipo, ela estava com a pressão boa, hoje, amanhã, hipertensa. Não, porque tem essa graduação. Então, ela vai de 18, de 12 por 8, de 13 por 8,5, é uma graduação até chegar ao quadro de hipertensão. Mas quando sai uma notícia assim, chamando a atenção, faz a pessoa pensar, então, minha pressão 12 por 8, eu já tenho pressão alta. E já tenho que tomar remédio, já tenho que fazer alguma coisa, o que não seria o caso. Outra opção que a gente pode ver é cada vez mais algumas doenças, principalmente da parte psiquiátrica, muitas vezes, até para uma demanda maior, talvez, na população, mas o tempo necessário de sintomas para dar um diagnóstico está cada vez mais curto. Então, são situações que, às vezes, uma pessoa que tem acesso a essa informação acha que ela está doente sem realmente estar e começa a demandar mais medicação ou mais exames, e isso pode trazer um prejuízo para ele, igual a gente vai falar. Porque isso pode levar ao que a gente chama de sobrediagnóstico, que é o quê? Que ocorre graças ao teste cada vez mais sensíveis com achados, talvez, incidentalomas, ou seja, é uma alteração sem relevância de causar algum problema no paciente, mas como você acabou fazendo esse exame, agora você descobriu alguma coisa, às vezes tem que ficar fazendo mais exames ou mais tratamentos que não teriam necessidade. E outra causa é a ampliação da definição de doenças, né? Então, tem a redução de limites diagnósticos e rotula o paciente como indivíduo que teria nenhuma repercussão no quadro. Então, às vezes, tal exame era normal até tal ponto, agora cada vez mais baixo já considera alterado, o paciente já tem algum problema, tem alguma doença que às vezes não teria. Então, o problema do sobrediagnóstico é principalmente uma rotulação desnecessária. Então, às vezes vai medicalizar a pessoa sem ter a necessidade, porque aquele lá não teria nenhum problema para ele.
E a consequência imediata disso é que o indivíduo ganha um rótulo de doença e recebe um sobretratamento. Então, foi um diagnóstico que não teria necessidade, não ia ter nenhum problema para a vida do paciente, e agora ele acaba fazendo um tratamento que também não vai trazer nenhum benefício para ele. Então, a gente pensa nisso como exames de procedimentos invasivos necessários, que seria o maior risco do sobrediagnóstico. Então, esses exames podem levar à morbidade e mortalidade. Então, essa seria a consequência mais grave para os indivíduos, né? Graças ao sobrediagnóstico, ele expõe a um risco e pode sofrer danos. Um exemplo que a gente pode pensar muito é o câncer de próstata. O câncer de próstata, acho que na faculdade muita gente ouviu, né, a frase é: o paciente vai morrer com câncer de próstata, não do câncer de próstata. Então, é um câncer que, na grande maioria, ele é indolente, ele não vai causar nenhum grande problema para o paciente. E, mas muitas vezes a pessoa faz um rastreio, mesmo que não seja recomendado para ela fazer, tem um PSA às vezes um pouco aumentado, aí por isso vai fazer uma biópsia, e por causa da biópsia, às vezes pode ter uma incontinência urinária, pode ter um sangramento importante, uma infecção, e no fim aquilo não levou nenhum benefício para o paciente, porque às vezes aquele câncer ele ia ficar lá sem causar nenhum problema, mas fazendo esses, como fez o sobrediagnóstico, fez uma intervenção necessária e causou um malefício para o paciente. Esse seria o nosso foco pensando na prevenção quaternária. E outro problema, quando a gente pensa não no indivíduo também, né, mas no sistema de saúde como um todo, é o desvio de recursos de saúde. Então, às vezes, pensando no nível populacional, se muitas pessoas fazem um exame desnecessário, levam o sobrediagnóstico, e além de ter o gasto com o exame, agora tem gasto com novos exames, novos tratamentos, e isso pode levar a sustentabilidade do sistema de saúde em xeque, seja ele privado ou público. Por isso que cada vez mais a gente vê que, mesmo com o sistema de saúde público, é difícil os governos manterem, mesmo os privados, muitos planos de saúde têm dificuldade de manter por causa disso, e mesmo os custos aumentando cada vez mais para o paciente, muitos planos de saúde não conseguem se manter. E uma das causas pode ser realmente o uso de medicamentos, ou de exames desnecessários. Tem até alguns estudos que mostram que, infelizmente, quanto mais você oferecer, mais gente vai querer fazer exame, mais gasto vai ter, então não teria um limite disso, a não ser realmente o profissional de saúde ver o que é necessário e não para solicitar. Então, tem alguns conceitos importantes quando a gente pensa no sobrediagnóstico, e o primeiro é o rastreamento. O que seria o rastreamento, né? Seria realizar um exame em pessoas assintomáticas visando o diagnóstico precoce. O que em muitas doenças é interessante, isso nos ajuda. Mas, além de pensar em diagnóstico precoce, que seria o diagnóstico assim, ah, pegou a doença bem no comecinho, o melhor talvez seria a gente pensar no diagnóstico oportuno. Que é o quê? É quanto a abordagem centrada na pessoa, visando beneficiar ela e evitar danos. Então, é o diagnóstico no momento certo para o paciente. Então, igual a gente pensou no câncer de próstata, você vê um PSA aumentado que não causaria nenhum problema, às vezes, para muitas pessoas, não, mesmo que seja precoce, não é oportuno, porque não vai trazer nenhum benefício para ela. Mas talvez um diagnóstico dele numa pessoa que já tem um risco maior, ou que tem algum sintoma, que não seria um diagnóstico precoce, mas um diagnóstico oportuno, para fazer o tratamento adequado. E quando a gente pensa no sobrediagnóstico, é isso, é um diagnóstico correto, porém que não teria repercussão na vida da pessoa. E ele gera um tratamento desnecessário por condições que ficariam latentes. E o sobretratamento é a consequência imediata, né, muitas vezes, do sobrediagnóstico, que aí você pode fazer a medicação ou alguma intervenção que não vai trazer nenhum benefício para o paciente. Isso é importante também de pensar que todo exame ou tratamento que a gente propõe, eles têm algum malefício, mesmo que seja um malefício mínimo de, é só o paciente ter o gasto de comprar um remédio, o incômodo de tomar um remédio todo dia, ou é só o incômodo do paciente ter que tirar o exame de sangue, às vezes fala um hematoma, alguma coisa, tem um gasto dele, ficar de jejum, aquele desconforto, pode ser que seja só um gasto, um malefício mínimo como esse, mas pode ser um malefício maior, pode ter algum efeito colateral grave, pode ter alguma infecção dependendo do procedimento, algum sangramento dependendo do procedimento, e isso pode ser ruim. E que às vezes um procedimento que não trouxe nenhum benefício. É importante lembrar que tudo que a gente fizer vai ter uma chance de trazer um malefício, e a gente tem que ver se o benefício é maior. Isso aqui até um dado também tinha nessa aula que eu achei interessante trazer só para mostrar o que eu estava querendo falar.
Ele só foi até 2005, mas essas faixas verdes, elas são as que novos diagnósticos sobre as doenças. E a faixa pontilhada, a roxa, né, é quanto ao número de mortes. Então a gente consegue ver que todos esses cânceres teve um aumento muito grande no número de diagnósticos. Mas o número de mortes por eles ou não diminuíram, ou diminuíram uma proporção muito menor do que os números de diagnóstico. Mostrando que talvez muitos diagnósticos foram feitos sem causar nem sem trazer nenhum benefício para o paciente, às vezes podendo até levar algum malefício para eles. Então, claro que isso é um conceito assim, que tem muitas causas, não é causas fáceis. A gente tem uma questão cultural, né, que é aquela crença de quanto mais, melhor. Isso eu já conversei até com muitos colegas médicos também, que pensar, quanto mais exame fazer, melhor, mais cedo vê o problema. Já tive até algumas pessoas que vendem planos de saúde, que hoje em dia tem um plano de saúde, que você consegue ir lá no Orion e fazer todos os exames que você quiser, fica o dia inteiro lá fazendo vários exames. Ela vende isso como uma coisa boa, mas não necessariamente é uma coisa melhor. Aquela ideia de que sempre o diagnóstico precoce vai salvar e vai conseguir resolver tudo, que nem sempre é verdade. Tem o viés de que a medicação, midiático sobre a medicação, né, que os remédios são bons, que vão ajudar sempre. E também a certeza que a pessoa acha que é tipo assim, ah, é difícil combater a incerteza, é melhor você ter certeza de tudo e saber tudo que está acontecendo, que nem sempre isso vai te trazer algum benefício. Sobre essa parte da medicação, é sempre importante a gente lembrar do número necessário para tratamento. Não sei se é um conceito que todo mundo lembra, mas são quantos pacientes você precisa tratar para ter o benefício daquele tratamento. Na medicina, a gente não tem um NNT de 1, que se todo mundo você tratar, você ajuda. Geralmente, o NNT é um pouco maior, dependendo do tratamento, mas então, assim, tem paciente que, mesmo que use a medicação, não vai ter um benefício com ela. E tem o um número necessário para dano, né? Então, quantas pessoas vão usar aquele tratamento e pode ter algum efeito colateral importante. Então, isso é coisa que a gente sempre tem que levar em conta também para até ver se realmente vale a pena usar alguma medicação, alguma intervenção. Mas quando a gente pensa nessa parte cultural, o que que a gente poderia tentar? Talvez campanhas de conscientização, né? Ensinando que não é assim, os exames têm que ser feitos no momento certo, baseado em alguma evidência que possa trazer algum benefício. Ter esse ceticismo saudável sobre se realmente é um diagnóstico precoce, se ele traz algum benefício ou não. Combater a interferência, a intolerância, a incerteza, né? Indicar que às vezes a gente não vai ter certeza de tudo, mas se é ok, a gente tem que lidar com isso também. O uso da mídia para mostrar dados corretos, não só ficar divulgando, às vezes, uma coisa sensacionalista, e mostrar a falta de resposta de remédios também. Que às vezes a pessoa acha que se ela usar remédio vai dar tudo certo, e mostrar que nem sempre é assim, que tem mais coisas também envolvidas. Então, quando a gente pensa também num profissional de saúde, muitas vezes tem alguns incentivos financeiros, né, por trás de uso de alguma medicação ou de algum exame. Tem definições de doenças que estão cada vez mais abrangentes. Então, às vezes, uma pessoa que era para ter um quadro normal acaba considerando doente por alguma definição nova. Tem indicadores de qualidade que, às vezes, a pessoa tenta atingir, seja algum score pessoal, tipo de, ah, se eu não pedir o exame para o paciente, ele pode me dar um score baixo lá no avaliação. Ou então o hospital precisa daquele índice de número de exames para fazer, então acaba pedindo. Os cuidados estão ficando cada vez mais complexos, que faz muitas vezes o médico, né, achar que precisa de mais exames também. Quanto eles seguem protocolos que não são baseados em evidência, então isso é muito comum, às vezes a pessoa faz baseado porque ela acha que é o certo, porque ela ouviu falar que é o certo, mas não realmente procurou evidência por trás disso. E quando a gente pensa em fazer também rastreamentos em massa, mesmo que não sejam recomendados. A gente vai falar um pouco mais sobre o rastreamento depois, porque é um dos focos principais da prevenção quaternária. Então, como que a gente pode tentar melhorar isso? Reformar e incentivar a qualidade e a quantidade. Então, mostrar para o paciente que nem sempre mais é melhor, porque é sempre melhor focar na qualidade mesmo. Reformar definições de doenças. Então, ver o que que realmente é uma doença, o que que pode ser um quadro normal que vai se resolver. Reformar indicadores de qualidade, então tentar ver que o paciente, o que que eu acho que é melhor fazer, não seguir só porque ah, o que eu vou ganhar mais nota com isso, ou porque é o que o hospital ou o serviço de saúde quer. Reformar os protocolos, protocolos baseados em evidências. Reformar o rastreamento em massa, então evitar isso também. E
tentar fazer mais pesquisas sobre diagnóstico, até para ser um conhecimento maior. Então, a gente teria mais focos aqui que a gente poderia falar, mas esses dois são os que eu acho principal, porque é o que mais envolve a gente como profissionais de saúde também. Então, a prevenção quaternária, a ênfase nela, né, é em prevenir a prevenção que levou à crescente população de exames de saúde periódicos, também chamado famoso check-up. Então, paciente e médico tendem a superestimar os benefícios e subestimar os danos que as intervenções podem ter. Pensando que toda intervenção vai ser preventiva ou curativa e que não é verdade, ela pode causar danos para o paciente. Então, quando a gente pensa no exame diagnóstico, ele tem a sua avaliação influenciada pela prevenção da doença na população e pela probabilidade do pré-teste. Isso quer dizer que, então, se a gente faz um exame, a chance dele dar um resultado anormal também depende da população que a gente está fazendo e de quantos exames que a gente faz. Então, se a gente faz um exame sem necessidade, numa população aleatória, pode vir alterado, não porque a pessoa tenha doença, mas às vezes porque foi um erro laboratorial mesmo. Quanto mais vezes se faz o exame, maior a chance de vir um erro laboratorial. Então, tem esse dado aqui que mostra a chance de você fazer um exame e ele vir alterado. Seja por realmente, às vezes, o paciente ter aquele problema, mas até um erro laboratorial. Então, se você faz um exame só, independente dele, a chance é 5%, né? Mas se você faz 90 exames, é 99%. Isso aqui é importante a gente pensar nesses check-ups, que às vezes um paciente não vai fazer 90 exames, mas se cada paciente faz 10, 15 exames, em menos de um dia vai ter muito mais de 90 exames solicitados. Ou então, hoje em dia também está muito comum alguns médicos pedirem muitos exames, exames que às vezes nem o próprio profissional sabe por que que ele pediu, que ele acha que é importante e nem sabe o que fazer se ele vinha alterado. Até tem um relato pessoal sobre isso. Não aconteceu comigo, mas foi com a minha esposa. Ela foi no profissional de saúde que pediu vários exames para ela. Alguns exames eu não via necessidade, mas eu falei, ah, às vezes não é o conhecimento meu. Mas tinha um especial que era o T3, que eu sabia que para ela não tinha a menor necessidade de fazer, já que ela não tinha nenhum sintoma, nenhum fator de risco. Até pedi para ela falar com o profissional depois, por que pediu o T3? E ela realmente perguntou na consulta e ele não sabia explicar. Ele pediu só porque já estava no protocolo, era o que ele já estava acostumado a fazer, mas nem ele sabia a necessidade daquele exame. Então, essa é uma coisa que a gente tem que levar em conta, de tentar fazer o exame que a gente acha que vai nos ajudar em alguma coisa. Uma forma de tentar fazer a prevenção quaternária de uma forma efetiva é a gente sempre tentar basear nossas práticas em evidências. A prática baseada em evidência, ela está incluída no P4, mas também não é só isso, né? Nossa prevenção quaternária envolve um pouco mais, porque também tem sobre a necessidade de ter um olhar integral e individualizado. Então, a gente procura na evidência o que que é o melhor, o que que seria os mais corretos, mas também individualiza para o paciente. Às vezes, para aquele paciente, tirar uma coisa, incluir outra coisa que a gente, na evidência fala, pode ser importante. Mas uma base tem que ser a saúde baseada em evidência, porque isso evita a gente fazer coisas necessárias também. Então, qual seria talvez o problema disso? É essa cascata de prescrição iatrogênica, que ocorre quando um medicamento é adicionado na prescrição do paciente para tirar o efeito colateral de outro. Então, fica criando uma cascata. E isso pode levar a alguns problemas, porque além dos efeitos colaterais irem se acumulando, um pode interferir no outro e atrapalhar. Então, tem uma escadinha só para a gente ter uma noção de como isso poderia acontecer. Às vezes, você pega um paciente, somente um idoso que tinha uma hipertensão leve, aí passa algum antipertensivo, pode ser o captopril, qualquer outro, ele começa a ter tontura. Como ele tem tontura, o médico, além de avaliar que talvez seja da hipertensão, do remédio da pressão, tenta adicionar um remédio que seja um antivertiginoso. Só que esse remédio, às vezes, causa um parkinsonismo, e aí ele vai para um levodopa, que às vezes causa uma confusão mental, que leva a uma queda. O paciente pode ter uma fratura de fêmur e pode se levar à morte. Não precisa ser tão trágico igual esse, mas é só um exemplo que pode acontecer. Às vezes, além de avaliar primeiro remédio, ah, talvez diminuir a dose dele ou suspender ele, se for o caso, foi adicionando outros remédios e levou a um problema maior do que se não tivesse prescrito uma medicação naquele momento. Então, nós temos alguns exemplos. Então, o câncer de próstata é um que a gente consegue falar bem, porque tanto no Brasil, como na Austrália, no Canadá e no Reino Unido, não é recomendado o programa de rastreamento de câncer de próstata de rotina para todos os homens.
Isso por quê? Porque quando a gente faz a revisão dos ensaios clínicos, eles mostram que o rastreamento, né, seja com PSA ou com toque retal, não traz nenhum efeito na redução absoluta de morte. É a mortalidade em geral. O que muitos estudos mostram, que algumas pessoas defendem, é exatamente, ah, mas diminui a causa, a morte por câncer de próstata. Isso é verdade, mas não diminui a mortalidade geral. Faz a gente pensar, ou então a pessoa já ia, fez a gente morrer de qualquer jeito, mas só descartou o câncer de próstata porque tratou ele antes, ou então o que seria talvez mais grave é que o rastreio de câncer de próstata também está levando algumas pessoas à morte, seja por fazer uma cirurgia desnecessária, seja por fazer algum procedimento e alguma complicação. Então, por isso, nesses países não é recomendado esse rastreio populacional geral, só talvez um grupo específico. Mas aqui entra, por exemplo, se você conhece, eu tenho um colega que ele tem irmãos mais velhos, né? Todos os irmãos dele tiveram câncer de próstata, o pai dele teve câncer de próstata, os tios dele tiveram problema com a próstata, o avô dele teve problema com a próstata. Aí já nesse caso, pô, eu acho que vale a pena você fazer um rastreio, você fazer uma investigação, porque tem uma questão maior por trás, mas o uso só de rastreio geral para todo mundo não é o recomendado. Então, o que esses países geralmente recomendam é aquela que a gente fala de prevenção primária, então as orientações para a qualidade de vida e o diagnóstico oportuno. Então, claro, se você tem um paciente com 40, 45 anos, 50 anos, começou com algum sintoma urinário, você vai investigar a próstata, não vai falar, não vou pedir nada não, porque não é para fazer rastreio. Nesse caso, você ainda está pensando em fazer o rastreio, mas sim o diagnóstico oportuno para ele. Então, por exemplo, na alteração da próstata, se o paciente começou com uma noctúria, um jato de urina fraco, um gotejamento pós-miccional, aí, por exemplo, o PSA, o toque retal, seria indicado para uma investigação e não um rastreamento. E, como eu falei, individualização. Se tem um caso que você vê que tem uma chance maior, algum fator de risco importante, talvez nele sim fazer o rastreamento, mas não aquele rastreamento geral. E como é que a gente pode tentar usar a prevenção quaternária no nosso dia a dia? A gente tem algumas ferramentas que podem ajudar ela. Um seria o método clínico centrado na pessoa. Então, quando você fizer a consulta, você conhecer o paciente como um todo, entender o que está preocupando ele, porque às vezes, quando você entende a preocupação do paciente em relação ao sintoma, em relação ao exame, você consegue resolver sem necessariamente fazer alguma medicação, fazer alguma. Um novo exame, porque você entende o que é o que preocupa nele, então você vai focado nisso. Alguns casos a gente fazia a demora permitida, seria o quê? Se o paciente começou com um sintoma novo, mas você vê que não tem nenhum fator de risco, não tem nenhuma gravidade, você é só orientar o paciente, esperar, ver como é que aquele sintoma vai evoluir. Acho que todo mundo já deve ter atendido um paciente que vem com uma queixa de, às vezes, uma dor, aí você pede o exame, quando o paciente volta, fala, ah, quando eu fiz o exame, a dor já melhorou. Então, às vezes, poderia ter esperado fazer essa demora permitida. Ou então, até essa observação ativa, né, que é o watchful waiting, seria o quê? Você ver o paciente, às vezes não fazer nada naquele momento, mas já marcar um retorno precoce para avaliar ele, ou se tiver orientar sobre algum sintoma, já voltar mais rápido. Então, assim, é como se fosse uma demora permitida, mas um pouco mais ativa, no sentido assim, olha, daqui uma semana, daqui 3 dias, você vai voltar para a gente reavaliar. Quanto àquele sintoma, talvez não seja nada, mas você fica na dúvida se pode evoluir para alguma coisa mais séria, é uma opção. Mas desses todos, talvez o método centrado na pessoa seja o principal. Porque, às vezes, você entendendo o paciente e o que que ele espera que aconteça, o que que está preocupando ele, você consegue resolver sem a necessidade de alguma intervenção desnecessária também. Além disso, o importante é a gente conhecer a real demanda do paciente, né? Então, algumas perguntas a gente pode fazer. O que você acha que pode ter acontecido? Ou o que lhe está te preocupando? Porque se a gente conhece os sentimentos, as ideias, as expectativas do paciente, dá para melhor aconselhar ele e desmistificar algum conceito, alguma preocupação. Então, às vezes, o paciente chega com uma queixa, você pensa que impediu um exame, mas quando você conversa, você vê que o paciente já está preocupado, se aquilo não pode ser alguma doença que o pai dele teve, isso aqui não vai ser uma coisa grave, que às vezes só essa orientação o paciente já sai satisfeito, tranquilo, e você sabe que também fez a melhor coisa para o paciente. Então, quando a gente pensa um pouco sobre os check-ups, né, que seria um dos focos da nossa prevenção quaternária, tem algumas ferramentas que a gente pode usar para nos ajudar. Tem essa Task Force dos Estados Unidos, que é uma organização independente, que não tem fins lucrativos, que ela revisa sistematicamente as evidências e eficácia de
e desenvolve algumas recomendações para serviços preventivos clínicos, seja o famoso check-up. Ele tem um site, tem também um aplicativo no celular, que é um aplicativo muito bom. Ele é em inglês, mas você coloca os dados do seu paciente, ele pergunta a idade, o sexo, se fuma, se bebe, tem alguma doença, e ele cria todos os exames que seriam recomendados você fazer como um check-up, inclusive pelo nível de evidência. O que é nível de evidência A, ou seja, o que você deveria fazer, de preferência, o que é nível B, o que é o C, o que é duvidoso, o que não é recomendado fazer. Então ele cria a listinha e dá para você se basear nisso também. Além deles, tem esse Canadian, que é parecido, também é uma força-tarefa só porque do Canadá, e esse é mais focado na atenção na saúde preventiva mesmo, atenção primária, e foi estabelecido pela Agência Pública do Canadá, para também desenvolver diretrizes e práticas clínicas que apoiam os provedores de atenção primária na prestação de atenção à saúde preventiva. Aí eles também têm como procurar o site, ver essas diretrizes e estudar elas para também se embasar. Mas é importante lembrar também que essas duas são feitas para as populações dos Estados Unidos e do Canadá. Então a gente não precisa ler isso e já atender como uma receita de bolo e fazer para todo mundo. Ela não é uma conduta engessada. Então é algum direcionamento e para a gente fazer a nossa avaliação. Então a gente também tem que analisar os critérios de orientações e adequar para a nossa população, para o nosso local de trabalho. Uma opção que a gente pode citar disso é o rateio de câncer de cólon, que é recomendado nos dois. Na maior parte do mundo é recomendado, mas no Brasil ainda não entrou com uma recomendação definitiva, principalmente porque tem muitos locais que não conseguem fazer esse rastreio ou não conseguiria fazer a colonoscopia para todo mundo. Então, seria antiético você tentar fazer um rastreio que você não consegue ajudar a pessoa depois. Ou outra opção, no Task Force dos Estados Unidos, se eu não me engano, ele já recomenda fazer rastreio de osteoporose para todo mundo, dependendo da idade de cada de homem ou da mulher lá. Mas no Brasil também isso não é considerado como um rastreio obrigatório. Então, você pode usar como um guia. Se você vê que seu paciente tem um risco maior, que você acha importante, talvez para aquele fazer, mas para aquele que não tenha tanta indicação, poderia pular ele exatamente por não ser também uma recomendação nacional. Outra opção interessante é o Choosing Wisely, que é uma iniciativa multinacional para ajudar médicos e engajar pacientes em diálogo sobre acesso de intervenções, colaborando para conselhos sábios em saúde. Então, eles têm um site, tem tanto o internacional como tem o do Brasil também. Então, ele é liderado por profissionais de saúde, então tem uma visão mais centrada no paciente. O foco principal é em qualidade, segurança e equidade. Ele é baseado em evidências também. Então, quando faz o... Ele tem várias recomendações, então ele recomenda, por exemplo, o que não fazer. Aí tem recomendações da cardiologia, da nefrologia, de várias especialidades, falando exatamente o que a gente não recomenda fazer, o que seria interessante fazer. Então, também são geralmente listas curtinhas que dá tanto para o paciente, se ele quiser ver, até para discutir com o seu profissional de saúde, mas para nós, médicos mesmo, também vermos e nos embasarmos também do que a gente é bom e o que não é bom a gente fazer na nossa prática. Então, tem algumas conclusões que eu queria pensar com essa nossa aula. Primeiro é que devemos realizar um conjunto de exames quando esses têm o potencial de melhorar os resultados de maior mortalidade e a qualidade de vida do paciente e causar poucos danos associados. Então, é basicamente quanto os benefícios, né, do exame for melhor que os malefícios que ele pode causar. E hoje é um desafio diário, né, ser o médico uma sociedade que está hipermedicalizada, com o que é que vivemos hoje. Então, a gente aplicar o conceito de prevenção quaternária é um movimento meio que nadar contra a maré, né? Porque a visão geral é que quanto mais exames, quanto mais remédios, melhor. Então, na maior parte do tempo, a gente está nadando contra a maré. Nesse cenário que o paciente sempre demanda mais testes, mais intervenções, tem essa cultura, né, impulsionada talvez pela mídia, por pressão social, o que apoia também o sobre-diagnóstico, sobre-tratamento, que é a ideia de que quanto mais cedo, melhor fazer o diagnóstico. A gente tem que fortalecer a nossa abordagem e colocar em prática principalmente os passos do médico centrado na pessoa, aprimorando a habilidade de comunicação para explicar ao paciente, entender o que ele quer, o que ele precisa, e também o nosso raciocínio clínico sempre baseado em evidências científicas. E uma reflexão final, esse Marc Jomolle, ele é um pesquisador belga, se não me engano, médico de família. Ele tem essa fala que eu achei interessante também,
que as classificações de doenças são adaptadas às necessidades da indústria, enquanto conflitos de interesses enfraquecem a confiança do paciente em órgãos de saúde e nos chamados especialistas em medicina ou saúde mental. A distinção tradicional entre enfermidade e doença, embora profundamente arraigada na cultura ocidental, está desaparecendo. Em nossa sociedade não há espaço para uma pessoa enferma que não tem uma doença, quanto aquele que tem uma doença e não está enfermo é visto como algo tentado evitar a medicina. Então a distinção entre normal e patológico se esvazia, à medida que as empresas e as psiquiatras prendem as emoções humanas e vendem doenças ao medicar comportamentos como a timidez. Os gastos com saúde continuam a crescer, impulsionados por tratamentos em excesso e medicina defensiva. E por toda parte, as necessidades humanas estão sendo transformadas em perfis de usuário. Então seria essa ideia que a gente está tentando falar, por isso é importante a prevenção quaternária, né? Para a gente não medicalizar o que é normal. E também quando a pessoa está, ele até tem uma doença, mas não está cometendo ele, será que agora seria nesse momento necessário de usar alguma medicação, de fazer alguma coisa? Se tiver algum benefício, ótimo, mas se não tiver, por que fazer essa intervenção nesse momento? E essa é a reflexão final da aula de hoje. Muito obrigado a todos.